Estado. É o grande clã de jiu-jitsu profissional. Aqui no Complexo Poliesportivo de Itaperuna. Uma realização da Confederação Brasileira de Lutas Profissionais, Prefeitura Municipal de Itaperuna e Secretaria Municipal de Esportes e Lazer, com apoio da Rede Bandeirantes Band Esportes, Canal Combate e Sport TV. Vamos agora para a premiação. Queria avisar os atletas para vir para a premiação só quando o nome for chamado aqui no pódio. E atenção para a premiação, mirim masculino, faixa branca, cinza, amarela, peso pena, campeão Gustavo Marcelino de Souza, da WCL, compareceu ao pódio para receber a medalha de ouro. E atenção para a premiação, mirim masculino, branca, cinza, amarela, peso leve. Aquiles Germano Torres, da Grêmio Maitá, compareceu ao pódio para receber a premiação. E atenção para a premiação, mirim masculino, faixa branca, cinza, amarela, peso pesado, Caleb Pietro Gomes Pinto, da WCL. Da WCL Poliesportivo.